una mujer de las inteligentes, hombre de las trabajadoras, Brasil, Prima Garcia, Felipe de Gerda e Gil Marcelo Freitas, Alemão de Brasil. Delicioso, original, sabor exclusivo de doce de leite. É um doce Santa Massa sorriso que faltava no seu churrasco. Escanteio para o Corinthians, Jadson na bola, levantou ela, quicou no terreno, afasta o zagueiro de Diego, tira o perigo, a bola de Eric, fazendo a brincadeira, deu a bola na meia para Diogo Sodré, tenta enviar para o ataque, aparece Gabriel, acerta. Gabriel toca a bola com o Rodriguinho, recebe de volta e vem aqui, pelo lado direito, pois não, Belo? Outro detalhe dessa camisa do Corinthians, citada pelo Savoia, quem também não deve gostar, Savoia, são os patrocinadores, porque além do número, você não vê quem patrocina o time também, o cara paga para boa marca e por causa da camisa... Quem sabe, né, o pessoal tem a luz da camisa... O braço de falta, o Caçulo foi o último que colocou a cabeça na bola, mas ele estava impedido, mas segue o jogo, né, Sport Cristal 1-0 no Santos. Transamérica, melhor do futebol. Toda a linha de caminhões Volkswagen Caminhões Man, com garantia até 2020. Já é, é muito tempo, meu.